Começando por essa cena aqui, onde o Groot olha preocupado para o monitor de vida do Rocket, onde as coisas não parecem estar nada bem para o nosso panda do lixo. Tudo bem, isso aqui não confirma que o Rocket vai morrer, mas confirma a sinopse do filme de que a trama será sobre os Guardiões lutando para salvar a vida dele. Mas o que chamou mesmo a atenção foi essa cena aqui, que tem a cara de cena de final de filme ou de depois da batalha final, onde a gente vê a equipe desolada e faltando gente. Temos aqui a ausência do Peter Quill, do Rocket e do Groot. Será que os três bateram as botas ou a Marvel apagou eles desse espaço aqui só para despistar a gente? De qualquer forma, deixa nos comentários quem você acha que vai de arrasta para cima nesse filme.